Jorge Couto. Atingimos já os 10 minutos de jogo, a igualdade a manter-se, 0 para o Futebol Clube do Porto, 0 para o Milão, para o Milão. Albertini a mudar o flanco de jogo, mas João Pinto primeiro que Lentini. Jorge Couto. Contro. A bola a subjar para Jorge Couto, perigoso. Jorge Pinhar para a baliza de Rossi. E a não conseguir bater o número 1 italiano de Rui Jorge lá para o eixo